Olá pessoal, ontem nós subimos o Pico do Cambirela aqui na Palhoça. Fizemos uma subida super tranquila. Quem subiu foi eu, Diogo Lopes, o Pedro, o Guilherme e o Vitor. Nós fizemos algumas paradas, tiramos algumas fotos. Foi super tranquilo a nossa trilha, a nossa aventura de domingo. Nós aproveitamos todos os momentos necessários para nós, sempre fazendo o percurso na maior segurança. Chegando no pico, fomos fazer o nosso lanchinho, dar aquela descansada. Chegou um moleque pisando um monte, já pegou o telefone, ligou pra mãe dele. Ô mãe, eu tô aqui no Cambirela, tô aqui no Cambirela. Tá me vendo, mãe? Ô mãe, eu tô aqui, mãe, olha aí na janela. Olha aqui o reflexo, ó, o reflexo do espelho. Chama a Manuela, olha a Manuela, sua boca mole, sua mandriona. E ficou fazendo a maior zoeira, assim, no início tava até engraçadinho. E em 5 minutos que ele estava lá no topo, ele pegou, ligou um rojão e jogou. Só deu aquele plá, bem fraquinho. E pegou fogo no pico do Cambirela. Por causa de um rojão. Então qual é a dica, Diogo? Pesquisa sobre a trilha, leva o equipamento adequado e necessário. Não leva nada mais do que você vai usar ou precisa usar. Agora tu vai levar o rojão pra quê? Não tem necessidade de levar um rojão também, então não leve o rojão. Então a dica é, respeite o próximo e não leve nada que vai colocar em risco a sua vida, o risco da vegetação à sua volta e o risco das pessoas à sua volta. Pô, acredito que o moleque, ele foi fazer só pra zoação mesmo. Eu acredito que ele não queria colocar fogo na montanha. Mas agora serve como um aprendizado. Isso pro pessoal que tá subindo o Cambirela todo sábado e todo domingo. Tem gente subindo e acampando. Tem mais de 50, 100 pessoas lá no topo. Não leve rojões. E se você vai fazer um fogo pra fazer uma comida, faça de uma forma bem consciente também. E apague o fogo. Porque mandaram pra mim fotos agora no Facebook da quantidade de garrafas que estavam lá em cima, da quantidade de lixo. Um grupo foi lá e limpou o que os outros sujaram. Então, se você gosta de subir diversas vezes as montanhas, os montes, fazer trilha, de repente seria mais adequado você comprar um fogareiro. Você vai gastar 100, 120 reais, tu compra um fogareiro desse, aí você compra um gaizinho desse, não é muito pesado, você leva na sua mochila, sem contar que a tua panela também não vai ficar preta, e você não vai colocar em risco a natureza que está à sua volta e vida das pessoas que estão à sua volta. Estamos aqui no Pico do Cambirela, ali com o Vitor, que pediu pra mim ficar quieto. Temos ali Pedro, e morto aqui, ó, com 2 dias... em estado de decomposição, tá o Guilherme. Um idiota colocou fogo no Cambirela. Não, mas é porque agora o fogo tá mais pra baixo mesmo. Ó, agora deu certo, ó. Até o vento colaborou.